Alô? Zé Carlos? Minha pia entupiu, tá lagando tudo. A senhora não tem ponto seguro? É só discar 333 Porto. Zé, tô com um problema no disjuntor aqui. Você tem ponto seguro? 333 Porto. Quem tem serviços de reparos ao imóvel da Porto Seguro também pode discar 333 e depois as teclas P-O-R-T-O. O telefone fácil da Porto Seguro. Ai, Zé, meu chuveiro queimou. Eu tô toda ensaboada. A senhora tem Porto Seguro? Tô subindo aí.